talvez o senhor em sua condição de rabino aqui, como representante da igreja, eu, em casos como esse, a arquidiocese procura enviar toda a comunidade escapar do que está acontecendo, à sua filha. Eu não vim aqui para especular, não vim como curioso. Eu quis vir à fonte para conhecer a verdade. A verdade é qual a verdade? O que estão dizendo? E o que estão dizendo? Que a sua filha tem os estigmas, que ela sangra nos mesmos lugares nos quais o Senhor Jesus sangrou. O que isso significa para vocês não é o mesmo que para nós. Que ela compartilha do sofrimento de Cristo. Perceba, por favor, perceba. A visão que vocês têm desse fato não é a mesma que nós temos. Mas o senhor poderia confirmar que minha filha sangra? Que ela sangra nos mesmos pontos em que vários judeus crucificados sangraram? Sim. Que minha filha sangra nos mesmos lugares em que foram feridos dezenas, talvez centenas de judeus pregados em cruzes? Sim. Se ela pudesse ser examinada por especialistas. Ela está em casa com sua família. Seu marido, sua mãe, pessoas que a amam. Está muito debilitada, está sendo cuidada. Nosso médico a proibiu de receber visitas. Os especialistas a que o senhor se refere não querem ajudá-la. São nomes que enxergam o mundo através de lentes, de grossas lentes. Nós não usamos os mesmos óculos. O senhor está sendo intolerante. Por que o senhor vê um pato onde eu vejo uma lebre? Qual de nós dois estará certo, hã? O senhor fala de misticismo, eu falo de ética. Não falamos, portanto, de fatos, mas de coisas que não pertencem a este mundo. Quando entramos nesse terreno, fica bem difícil provarmos alguma coisa. Toque, mas não pode ser postos à prova. Você acredita neles ou não? Mas e se Deus estiver tentando falar conosco através dela? Então ele fala numa língua que nem eu, nem o senhor podemos compreender. De fato, a mesma atitude dos doutores da lei. O senhor quer falar da história da intolerância? O senhor quer falar de fogueiras, de instrumentos de tortura, de perseguições, de assassinatos em massa? Eu acho que não. Por que o senhor não prega a tolerância aos nazistas alemães? O que estão fazendo com os judeus da Alemanha? Para onde estão andando os judeus? Estão prendendo as pessoas gueto, sem comida, sem água. Por que vocês não se pronunciam? Por quê? Nós não queremos circo, não queremos espetáculo. Nunca se tratou disso, eu lhe asseguro. Pode ser, é só que, veja, para mim ele está à direita. Para o senhor ele está à esquerda. Não há nada que nós possamos fazer para mudar isso. A não ser ficarmos juntos, com os olhos voltados para a mesma direção. A não ser ficarmos juntos, com os olhos voltados para a mesma direção. Cinco centímetros por 1,5 de largura no centro. Na esquerda, uma série de pequenos arranhões convergindo para o corte. A transpassação é completa em ambas as mãos. Feridas semelhantes nos pés, a transpassação é completa também, eu mesmo verifiquei. No lado esquerdo do tórax, na altura da terceira costela, há um corte horizontal de 7 centímetros. Na cabeça, são 12 incisões mais parecidas com arranhões. Os ferimentos não cicatrizam, o sangue não coagula. Não há alteração nota dos tecidos, não há purulência ou dor desagradável. As chagas não fecham por intervenção de nenhum procedimento curativo. As chagas não param de verter sangue. Sangra 40 dias. Se move, faz gestos. E olha para as paredes, mas não há ninguém no quarto. É como se estivesse ensaiando um drama. Ela parece ouvir e responder. E o que ela diz? Ela fala naquela língua estranha. Há 40 dias nesta língua estranha. Chama o médico, rabino. Toda vez que ele vem, é a mesma coisa. E a cada momento juntam-se mais pessoas em nossa porta. Fanáticos que gritam, vigiai e orai. Beatas que berram com ódio pelo fato de uma judia ter recebido esta graça. Que graça, baratas doadoras de esmolas. Minha filha nunca quis graça alguma. É difícil para eles também. Eles? Para os cristãos. É difícil para eles entender assim como para nós. Ficam cantando em coro em nossa porta. O que eles querem que eu faça? Querem que eu me mate? Nós temos sorte. Eles apenas cantam e gritam. Na Alemanha, estão arrombando as portas de nossas casas e cuspindo nos rostos das crianças judias. Eu leio jornais. É que eu sinto tanta vergonha, tanto. Outros rabinos de outras comunidades estarão chegando esta noite. Eles estão dizendo que a nossa família será expulsa e que os nossos nomes ficarão marcados. O que eles querem que eu faça? Me mate. Às vezes eu fecho os meus olhos e tento esquecer. Mas tudo isso. Tudo isso conosco como se fôssemos os protagonistas de uma história estranha. Às vezes eu fecho os meus olhos e tento, mas a presença dessa história está em toda parte.
nada. Você também pode ver, não vai lá, vai me chamar aqui, eu vou me chamar. Para! Todos nós podemos ver o quê? Que nós somos os ossos. Nós somos judeus. Somos os ossos do homem. Chega! Os ossos daquele que vem. Você é só a mulher que eu amo. Recusa, recusa, recusa. Os seus, os meus, recusa, recusa tudo. Eu aprendi a esperar. É engraçado porque nós sempre esperamos, mas nunca entendemos. Uma terra que fosse nossa, um lugar onde pudéssemos ficar sem que fôssemos mandados embora alguém para nos salvar. Mas o que vem não é aquele porque nós esperávamos. Louca. Ninguém está esperando por aquele que vem, porque quem vem é o outro. Está ficando louca. Então se fará tudo novo quando o verbo eterno se tornar carne. Olha pra mim. Me ajuda, eu não quero ver. O que é que devo fazer? É só você me dizer o que é que eu devo fazer. Cantai a Deus. Ele está vestido de glória. Jogou no mar cavalo e cavaleiro e agora... Você vai morrer. Agora vamos caminhar no deserto. Você vai morrer se continuar assim. Vamos caminhar no deserto, mas nada disso importa. Porque nós somos os ossos. Olha, você não vê os ossos do outro. Polônia, 1º de setembro de 1939. Mulher, eu imploro a você. Sim, eu sei. O que está acontecendo? Nós somos expulsos. Eu imploro. O que está acontecendo? E escolhei o cordeiro, o sangue. Aspergirás com sangue as portas. O sangue não permitirá ao destruidor entrar em vossas casas para ferir. Pode chorar agora, velho. Eu preciso ir. Vou tocar as portas, vou marcar as portas com meu sangue. Vou caminhar pelas ruas. Minhas pegadas vermelhas vão selar as calçadas. Mas eu sou apenas uma. Se nós, todos nós, víssemos o que vamos... Ver o quê? Ver o quê? Rabi! Nós somos os ossos daquele que vem. O amor. No fim, eu vejo o amor. Mas os gritos da queda antes. Eu vejo fumaça nas torres antes da redenção. Os óculos dos velhos quebrados por motos. Os velhos. Mulheres. Corridas cercadas. Eu vejo doença nas ruas, os vidros partidos das vitrines. Expulsos. Todos os homens expulsos. Eu vejo o amor no fim, em toda sua glória, em sua perfeita. Mostrai-me, Senhor, a vossa face, e o Senhor responderá. Eis a aliança, a graça, a imagem e semelhança restaurada. A face de Deus. América, Guerra Fria, 1962. Deixa eu sentar na sua teta! Já vamos, por favor! Espirro o leite dessa teta! Meu rabo! Já vamos, por favor! Papai, que leitinho! Dá o leitinho pro papai! Já vamos! Posso fazer uma pergunta? Posso perguntar uma coisa? Pergunta. Você acha que meu sexo tem cheiro de quê? De sexo? Você acha que meu sexo tem cheiro do quê? Escuta, você não precisa se preocupar comigo. Amor! Tem cheiro de amor. Eu te amo. Acredita mesmo nisso? Olhe para o mundo ao seu redor. Eu te amo, é sério. Claro que sim. Os peitos delas são como círculos dentro de círculos. Acho que isso me sugere algum tipo de bem-estar associado a uma sensação de vertigem, de mergulho em alguma coisa escorregadia, como deitar no chão num quarto completamente escuro. Se você pudesse ligar as partes, descobrir de onde a flecha partiu. Escute, você se casou com uma mulher que é como um passarinho assustado e incomunicável, alguém com sérias funções emocionais. Eu diria mesmo com graves funções. Por que suporta isso? Um círculo dentro de outro círculo. Mas por que suportar tanto, por tão pouco? Porque eu a amo. Amar é estar com o outro mesmo quando ele sabe. O seu foco nessa mulher é uma distração do seu próprio medo de ser abandonado. Eu sei que posso ajudá-la a se soltar, a sentir prazer. Eu sei. Você quer ajudar? Será que isso não é uma transferência do seu próprio desejo de ser ajudado? Fale-me mais sobre os gatinhos. Os gatinhos perderam a graça depois de algum tempo. Então eu passei a me masturbar.
Eu resistia durante dias, até que o desejo me marinetava até um outro bairro, onde ninguém me conhecia. Eu comprava uma revista pornográfica. Os leitores descreviam suas experiências em lugares como ônibus escolares ou parques verdes em dias nublados ao ar livre, entendeu? Eu podia sentir o cheiro forte das vaginas delas e me masturbava no terrebatinho próximo da casa dos meus pais. Depois rasgava a revista em pedacinhos. Pedacinhos bem pequenos. Nós precisamos nos separar. Só você me dizer as coisas que você o faz. O que é que eu devo fazer? Me assusta. O que é que eu devo fazer? Quando você me toca, eu me sinto vazia. Pela perspectiva do seu marido, o que havia era sexo entre um homem e sua esposa. Pra ele era sexo, mas pra mim... O fato é que eu amei meu pai dos 7 aos 12 anos. Amei profundamente sua presença na minha vida. Aos 7 anos ele começou a beijar a minha vagina. Eu acordava no meio da noite com seu pênis na minha boca. Sorvete. Ele me trazia no quarto depois da escola. E enquanto eu comia, esfregava meu clitóris com muito carinho. E me chupava enquanto eu assistia desenhos animados. Eu não posso sentir nada na minha... Quando nós vamos pra cama, meu marido pensa que é sexo. Eu sei que é estupro. Por quê? É que eu não posso mais. Eu não posso mais mesmo. Escuta tudo o que significa este anel. Você esqueceu. Esqueceu que essa aliança é um símbolo. É muito mais que uma joia pra mostrar aos amigos. Você esqueceu que... Se eu te pedisse. Louca. Você não... Tá ficando louca? Chega! Desculpa, eu, meu amor, eu já sabia que você, que nós dois, que você ia aprender. Então vem, mas aqui, não apaga a luz, eu quero aceso, eu quero tudo aceso. Vamos lá pra dentro, é mais confortável. Aqui, na cozinha, no chão da cozinha, você não quer? Se você quiser. Não quero, mas eu sou sua mulher, na saúde, na doença. Escuta, se você não quer... Qual a diferença? Eu sou seu lenço. Seu lenço de papel. E você tá sempre mesmo esfriado, não é? O garotinho tá sempre com o nariz escorrendo. Então vem! Mas aqui! Não apaga a luz! Você não consegue, não é? Dança pra mim. O que foi? Eu quero olhar mais um pouco. Quero ver você se mexer. Uma mulher sozinha. A rua está deserta. Começa a anoitecer na rua deserta. Foi visitar uma irmã e agora aguarda a condução que a levará de volta à sua casa. São estranhas as coisas que nós percebemos quando estamos sozinhos e com medo. Como o vento, por exemplo. São estranhas as coisas que nós percebemos quando... Como o vento. O vento. Eu não conheço você, mas você sabe quem eu sou. Você não me conhece, mas eu sei quem você é. Rússia é um lugar difícil de se viver. Desde o advento da Revolução, as coisas, os homens, o povo desta nação opressora, os homens que emigraram, seria melhor dizer, fugiram para o nosso país, em busca da felicidade, vieram de um período de grandes privações. Foram castrados em seus instintos. Quanto tempo?
O suficiente para enlouquecer um homem, o tempo inteiro de suas vidas. Tempo o bastante! Um verdadeiro estado de humilhação crônica, de indignação e de inconformismo, agravado pelo fato do estuprador ser um estrangeiro. Durante a última guerra, discutiu-se muito o problema do aborto moral. Soldados engravidaram mulheres dos países invadidos. Estas, por patriotismo e revolta, imploraram autorização para abortar. A questão agitou o mundo. Que posição a justiça deveria tomar diante de verdadeiros estupros coletivos? Desde a Revolução, a Rússia tornou-se um lugar extremamente perigoso para se viver. Desde a Revolução, a liberdade sexual esteve sob vigília constante. Assim como na Revolução Francesa, o controle do livre-arbítrio, mascarado por um moralismo fascista. O Clube Afrodite, próspero na Paris do século XVIII, um excelente paliativo contra as satirias, e foi fechado, seus membros caçados, talvez mortos. Objeção meritíssimo! O fato é que desde a Revolução, os homens na Rússia têm sido obliterados de diferentes maneiras, no exercício da sua sexualidade. Essa mulher foi vítima de um estupro. Essa mulher agora é vítima de uma gravidez assintosa, humilhante, produto de um crime monstruoso. Todo o seu organismo, todo o seu sentimento, toda a sua alma se revolta em se ver grávida de um bruto que arrebentou seu vaginete! Qual será a solução para o desespero dessa jovem se não puder abortar legalmente? Спасибо! Então, doutora? Houve complicações. Perfuração no útero, uma hemorragia decorrente. Nós já estamos revertendo o quadro, mas ela não poderá mais engravidar. Não poderá. Mas nós queríamos tanto ter filhos. O útero e os ovários foram retirados. Filhos? Não. Nunca mais. Bem, sempre se pode adotar uma criança. Mesmo. Adeus, minha mãe. Você pode partir. A mãe em mim morreu também. Nosso sangue acaba em mim. Sangue eu não posso verter mais. Vai! Vinga todas as mulheres que não enterraram. Baniram suas mães para fora de si. A vida começou. A vida começou, filha. Adeus, minha mãe. Adeus. Eis-me aqui, fiel ao mundo. Nada mais, nada mais. E pensar que eu a conheci por dentro? Que? Sua mãe! A conheci por dentro! Ah, eu também. E agora morta? Morta? Sua mãe morreu. Há 7 anos? Já está morta há 7 anos, mas eu só enterrei ela hoje. Eu sei. Por isso estou aqui. Arapé. Meu sexo tem cheiro de quê? Eu não sinto cheiro nenhum. Eu devo estar ficando louca. Louca? Por quê? Por estar lhe perguntando isso, você nem tem nariz. Oh, agora vem cá, me põe na boca. Na boca? Me chupa. Não. Você tem medo? Não, é só que eu não sei, eu não saberia como. Mas quando você era pequena? Sim. Quando você era menos que uma garotinha? Sua mãe deve ter lhe dito algo quando você era só um bebê de colo. Sua mãe deve ter lhe dito se você foi amamentada, se você chupou o peito. Eu acho que ela deve ter dito alguma coisa. Você chupou o peito? Sim. Então, é a mesma coisa. Meu pau dentro de você! Por quê? Porque eu não sei mais o que você tem aí dentro. Thank you.
Berlim Ocidental, novembro de 1989. A vocês que sonham com mulheres doces e fortes, eu deixo esta história. Ela é uma promessa, assim como é também uma confissão. Assim como certamente são as últimas palavras de alguém perdido, que não queria nada a não ser amar. E aqui estou eu, tremendo. Esperando a noite, esperando o travesti com asas de anjo vir a este quarto sujo tomar tudo que tem, em troca da chave da porta que me separa dela. Ontem à noite. Polaroides. Vocês não mantêm relações sexuais? Há 40 dias. Faz 40 dias? 40 dias. As relações até então eram normais? Normais? Sim. Filhos? Não. Eu não sei se tem alguma relevância, mas ela não tem clitóris. Como foi isso? Aos 5 anos de idade, masturbação compulsiva. Recomendaram extirpação cirúrgica. 1948! Como? Foi em 1948. O último caso de clitóris da ectomia no Ocidente. Eu já tinha ouvido falar. O senhor tem razão, foi mesmo em 48. O senhor sabia disso quando se casou com ela? Se refere ao clitóris? Sim. Sim, mas não há relação. Há? Não vejo como. E ela não quis vir? Nem sabe que eu estou aqui. As fotos eu tinha encontrado, dormia. E como ela se sente? Com vergonha. Se recusa a procurar um médico. Me proibiu de comentar o assunto com qualquer pessoa. Fica transtornada, seu inciso. Com muita vergonha e sozinha. Acho que nós dois estamos nos sentindo muito sozinhos. Talvez haja alguma explicação. Talvez haja um fenômeno que... O senhor já ouviu falar em VTP? Não. VTP? Vanishing Twin Fenômeno. O fenômeno do desaparecimento de gêmeos é mais comum do que imaginamos. 10 a 15% de nós surgimos como gêmeos. E então, ainda nas primeiras semanas de gestação, absorvemos nosso irmão. Absorvemos? Sim. É mesmo uma espécie de canibalismo. VTP. O gêmeo absorvido pode desaparecer completamente ou se desenvolver no corpo do sobrevivente, transformando-se em tumores e produzindo anomalias bizarras. A medicina reporta o caso de um homem que... Esse sujeito sofria de terríveis dores de cabeça, se submeteu a uma tomografia, o resultado é que detectaram uma bola de carne, ossos e cabelos alojados em seu crânio. Era o gêmeo. Um número de braço nas costelas de alguém, um rostinho enfurecido no pescoço de outro, acontece. Mas ela é uma mulher adulta. Por que os dentes cresceram só agora? Não sei. Talvez alguma alteração hormonal, ingestão de remédios ou modificação na dieta, diversos fatores podem ter detonado o gêmeo absorvido do gênero adormecido. Então, doutor... Isso é normal. A sua mulher tem dentes na vagina? Duas fileiras de molares amarelados? Não. Isso não é normal. O que é que nós podemos fazer? Tendo em vista que não houve, aparentemente, nenhuma outra alteração em seu metabolismo, que a presença dos dentes está causando enormes constrangimentos e traumatismos emocionais, eu creio que devemos recorrer a um procedimento tópico. Se ela concordasse em vir até aqui para que eu pudesse examiná-la... Ela não virá, doutor. E se souber que estivemos conversando, acredito mesmo que pode cometer uma loucura. Entendo. Você conhece algum dentista? Minha mãe é dentista. O senhor está pensando, hein? Mas e se ela não quiser? Você não vai consultá-la. Ela não está em condições. Eu vou lhe dar esse remédio tranquilizante. Isso é uma bebida ideal. Em 10 minutos estará desacordada. E aí nós vamos agir. E quando despertar, não terá mais os dentes. E vai lhe agradecer. Afinal de contas, uma mulher não pode permanecer assim pelo resto da vida. Nem você. Naquela mesma tarde, a mãe dele, uma iminente cirurgiã dentista, falou comigo ao telefone. Já estava a par da situação. O rapaz administraria a dose tranquilizante às 8 horas. Encontraria a dentista na porta da casa do casal às 8h30. O marido abriria a porta para nós e nós faríamos o que faríamos. Encontrei-me com a doutora sob a varanda da casa. As luzes estavam apagadas, nenhum som vindo de dentro. Batemos a porta, nada. Batemos algumas vezes, várias vezes, antes de tentarmos a maçaneta aberta. Entramos. No hall da casa deserto. No quarto, ninguém. Banheiro, copo. Na cozinha, o rapaz caiu no chão.
com toda a região do baixo ventre destroçado como que cavada. A parede ao seu lado, um desenho pintado como sangue. Um peixe, talvez uma baleia, com um homenzinho em sua barriga. Nenhum sinal da mulher! Meu filho está morto. Seu pau foi devorado, seu ventre transformado em cova. Era um bom rapaz, ia me dar netos. Agora é só um monte de adubo. Juro? Juro que vou vingá-lo, vou vingar meu filho único. Será enterrado sem sua masculinidade, mas não vou chorar antes que o mal seja extraído. Dente por dente com este boticão. A partir de agora, a missão da minha vida. Dente por dente com este boticão. Está escrito, assim seja. Eu vou chamar a polícia. Aquele dia de verão, a uma, não que ela fosse especialmente bonita. Eu nem sei o que ela tem, mas o que ela tem encheu a sala do meu escritório e uma tristeza nos olhos. Ela me comoveu assim que eu a vi e eu me apaixonei. Me pediu que ajudasse, tinha que deixar o país naquele dia. Eu estou acostumada a providenciar documentos falsos. Não com tanta rapidez, mas eu daria a minha vida para atender o seu pedido. E fiquei o dia inteiro ao lado da equipe verificando cada detalhe. Eu trabalhava para Deus. No fim da tarde estava tudo pronto. Passaporte, uma nova identidade. E eu falei com ela. E fiquei como uma menina de colégio. O coração aos pulos. Não vi a hora de vê-la de novo e quando ela chegou eu quis retê-la comigo. Quis ir com ela. E ela chorou. E ela riu e eu chorei e ri também. E nós nos turcamos. E nós morremos juntas. Então ela me deixou. Aquele dia de verão. Há um ano. A cada minuto eu me arrependo. A cada momento por não ter ido com ela. Nada mais fez sentido na minha vida depois que vi aqueles olhos. Depois de sentir a sua força. Você se importa que eu a chame de... Bem, não. Esperou muito? Ou bastante. Não costumo deixar mulheres esperando. Não mulheres como você. Deixa, sim. Você sempre chama mulheres que não conhece pelas iniciais. É conveniente para arquivo. Você se importa? Depende. Do quê? Do que eu vou ganhar em troca por dar esse privilégio. Saber seu nome é um privilégio? É. Ora, estou lisonjeado. A não ser, é claro, que você conceda largamente este privilégio. Por que esperou tanto? Porque eu tenho recebido relatórios constantes de que você anda cansando minhas secretárias com pedidos para me ver. Você quer dinheiro? Porque se for isso... Não quero dinheiro. Bom saber. Existem homens mais ricos. Meia dúzia. Pelo menos meia dúzia só nesse mistério. Eu vim porque podemos estar juntos. Vim porque temos muito que oferecer um ao outro. Como por exemplo? Eu tenho meu corpo. É só estalar os dedos e 10 corpos como o seu entrarão por aquela porta. Não como o meu. É claro, não exatamente o meu. Não como o meu. E o que eu ofereceria em troca? Eu quero aprender. Aprender? Como usar o poder. O que você quer dizer com isso? Eu preciso soletrar pra você. Poder? Não, não precisa. Você quer aprender sobre poder. Você tem mais monopólios do que pode contar. Sua palavra pode quebrar companhias, destruir a ambição de centenas de pessoas e carreira de milhares. Fortunas que se fazem da noite pro dia em sua sombra. Perdas ao seu bel prazer. Se alguém conhece o poder... Eu vou ter que pedir que você saia. A velhice deve estar afetando sua percepção. Não sou velho! Casado há 10 anos. Isso envelhece prematuramente. Não, eu... O quê? Me coma. O quê? Me coma. Aqui? Você tem coragem. Coragem? Coragem! Eu não me rebelei, mas me rebelei a ele. Tão brilhante quanto incompetente na cama. O que me ensinou eu talvez já soubesse. Jamais lamentar minha instintiva falta de compaixão. Eu só não sabia o que fazer com isso. O que fazer com o meu dom. Vê! Marcos! Você está bem? Sim. Estão atendendo você? Anfitriões perfeitos.
Você não resistiu. Resisti. Por estar aqui, trancado. Você parece doente. Amo você, e tenho medo de você. Na verdade, eu acho que amo você porque tenho medo. Isso é doença? Eu acho que sim. Eu também. Por que demorou tanto a vir? Eu tinha que colocar meus negócios em ordem, abandonar todas as contradições. Senão seria o caos quando eu partir. Vai embora? Espero que sim. Pra onde? Fui reduzido por você. Reduzido a nada. Não há lugar algum pra onde eu possa ir, está entendendo? Não. Não posso viver sem você. Certamente não posso viver com você. Porque você me revolta. O que mora em você me dá nojo. E então? Então me mate. É o que eu quero. Acredite, é tudo o que eu quero no mundo. Me mate do jeito que só você pode. Mas eu não odeio você, Marcos. Devia! Eu sou fraco. Inútil pra você, não te ensinei nada. Está me ensinando agora. Eu tranquei você, castigue-me por isso. Faça por qualquer motivo, com paixão, ódio, amor, mas faça! Não. Buceta! Você é só uma buceta, um depósito de lixo, mais nada! Quer dinheiro? Negociações agora. Você quer dinheiro? O que você acha? O que você quiser. Verônica, onde você tá indo? Sua morte é problema seu. Puta! Bruxa! Buceta! Monstro! Sim! Monstro eu sou! Monstro você me chama! Monstro eu sou! Eles nunca irão me encontrar a partir, era você. Você acabou! O resto não é! Não pode ser! Silêncio! Vem, homem! Como foi que... Ele pediu e era tudo que eu pedi. Agora eu sei o que fazer com meu dom. Meu dom é o meu destino. Puta. Bruxa. Você. Monstro. Sempre fui corajosa. Mas tenho medo do que pode me acontecer esta noite. Mas não posso passar pela vida sonhando o tempo inteiro, existindo através das trevas com apenas um vislumbre no céu. Mais cedo ou mais tarde, temos que cingir os rins, como diz a Bíblia. Levantar e descobrir, mesmo que isso signifique. Eu era advogada e falsificadora de documentos até um ano atrás, quando comecei a busca que se encerra hoje, com um travesti, uma chave e uma mulher. Talvez vocês entendam, talvez não. É que ela era um oceano e eu tinha que nadar. Kenzie Raus. Kenzie Tabotava. Jean Hattas Kachakere. Raus yet! Darf ich deinen Finger in ihr Vagina stecken? Hups! Schlappe! Darf ich den Namen? In den Nas, ich denke eine Kartoffel in den Nas, Vagina, Vagina, Vagina. Lili Marlin, vor der Kaserne, vor dem großen Tor, ist Hedja in Latena, Stetsinat davor. Das war der Willmanns Nabidasin, bei der Laterne, wo wir stehen, wie einst Lili Marlin, wie einst Lili Marlin. Gosta de peixe? As suas unhas estão sujas. Eu estava observando você do outro lado da rua, então pensei, alguém com discernimento.
Você deve estar enganado. Você quer uma mulher? Hã? Eu tenho uma mulher. Uma mulher como nenhuma outra. Ela é um milagre. Quando você olhar pra ela, você vai querer conhecê-la. Conhecê-la na carne. E aí você vai descobrir que ela não é como as outras, essa mulher. E aí você vai descobrir que a morte é Deus. Que é uma mentira. Eu já disse que as suas unhas estão sujas. Ei! Quer uma mordida? Onde é que ela está? Sabe, eu sou os olhos dela aqui fora. Escolho as lagostas no tanque. Onde é que ela está? Você tem certeza? É preciso ter certeza. E a certeza nasce da fé. Você tem fé? Onde é que ela está? Lá. Mas ninguém chega a ela senão por mim. Vem. Venha comigo. Eu sou o barqueiro. Não toque na água escura, nem olhe para trás. Onde é que nós estamos indo? Para onde nós estamos indo? Que lugar é esse? Onde é que nós estamos? Quem serei eu agora? Um querubim? Ou um cão de três cabeças? Hein? Está trancada. Ela está lá dentro. Está trancada. Veja, olhe para ela. Quem fez isso com ela? Por que ela está amarrada? Seus pulsos estão sangrando, seus tornozelos. Por que ela... Ela quer. É o desejo dela. Ela quer. Me deixe entrar. Eu preciso lhe dizer uma coisa que você talvez já saiba. Eu preciso lhe dizer que você não vai sobreviver uma noite com ela. Me deixa entrar. Ela é cara. Quanto você quer? Tudo! Tudo que você tem! Todos os que entram aqui entregam tudo o que possuem. Liquidam seus negócios, se despedem de suas esposas, de suas famílias. Eu fico com tudo. Seu dinheiro, suas propriedades, até com suas roupas. Então você será dela. A chave está escondida, senhor, longe daqui. E a porta é forte, o senhor deve pagar. O senhor quer pagar. Quer me dar tudo que foi, tudo que possuiu. Quer ir com ela sem nada para reclamar de volta. Eu sei disso, é como todos os outros. Todos? São muitos. Ela tem muito apetite. Lagostas em um tanque de restaurante, senhor. Estou sempre pescando mais para ela. E cuidando das carcaças vazias depois. De quê? De me mover, de ser essa carne sobre estes ossos. Eu sei. É um mundo pequeno. Não. Não é um mundo pequeno quando só existe um rosto que você suporta olhar. E este rosto se veste... Eu precisava ir. Precisava saber. Saber por quê. E agora? Você sabe? Eu sei que você está aqui. Juntas. Meu Deus. Estamos juntas. Eu não quero tomar sua vida. Minha vida? Mas eu não estou entregando minha vida a você. É meu espírito. Eu estou entregando meu espírito, quem eu sou. Eu não quero mais ir. Eu não quero mais chorar. Escuta. Eu não quero mais. Escuta! Quando você foi embora, toda a minha vida, a ilusão que eu compartilhava com os outros se quebrou. Todo desperdício se tornou absurdamente claro. Verônica, eu te ajudei a fugir um dia. Agora eu preciso. Preciso que você me ajude. Me ajude a descobrir. A descobrir? O que existe do outro lado, atrás do véu. Juntas. Meu Deus, estamos juntas. Me diz, o que é que eu devo fazer? É só você me dizer o que é que eu devo fazer. Um corredor imundo. Eu comecei a andar devagar, muito devagar. Comecei a me aproximar devagar da porta pesada de madeira que estava aberta, entreaberta. Eu podia ver agora. E cada passo era dor, porque minha pele estava gelada. Porque um frio terrível fazia doer cada osso do meu corpo, cada músculo. Estava difícil respirar. Meu coração estava quase explodindo. Era medo, era terror, porque havia alguma coisa atrás da porta. Mas havia também o ódio, a vingança. E eu empurrei a mim mesmo e entrei. E o que havia? Eu estava lá. Era uma mulher no chão com a barriga para cima, mas eu estava deitada. Ela estava rastejando em minha direção com os pés na frente.
Sua cabeça balançava atrás como uma cauda morta, seus cabelos arrastando ao chão, seus olhos dançavam de um lado para o outro como se estivesse sonhando. Com que estaria sonhando, rastejando como estava rastejando como inseto gigante? Ela estava nua. A frente do seu corpo havia se invertido. Sua verdadeira cabeça era agora sua vagina. Lábios enormes como pétalas de uma flor de carne, exibindo duas fileiras de dentes amarelos e sangue, muito sangue, não sangue menstrual, era muito para que fosse apenas. Além disso, havia pedaços de carne presos nos pelos pubianos e um volume imenso na barriga, como se a criatura estivesse grávida. O útero transformado em estômago. E havia alguma coisa viva lá dentro, alguma coisa se mexendo lá dentro, como se a criatura estivesse grávida de um feto gigante que dançava. O útero transformado em estômago. E havia alguma coisa, alguém, dentro. Vamos embora. Sua tradução.